Comienza la fiesta aquí. Muito bem, muito obrigado a ambos. Ao final, nós cá estaremos para analisar o que foi todo este. Está mesmo muito bem. Gostava de destacar também, né, nos jogos. Posso fazer para a sua. Todos, primeiro Costinha. Agora Mendonça desvia o Mateus. Segura Ricardo. O avançado mais goleador da história do futebol mexicano não irá jogar esta partida e, ao que tudo indica, não irá jogar também frente a Portugal no último jogo. O selecionador Ricardo La Volpe apresenta o mesmo 3-5-2 que apresentou no jogo inaugural, agora com um ataque formado por Guilherme Franco e Omar Bravo. Alguns problemas técnicos. Vamos então ao 11 inicial angolano com João Ricardo, Loco, Jamba, Cali e Delgado, André Macanga, Figueiredo, Zé Calanga, Mateus, Mendonça e Aquá, capitão da seleção angolana e homem mais ambientado, a partir orientada por Luís de Oliveira Gonçalves. Atenção ao México, logo aos 10 segundos. Thank you.
Passa superior a Angola. Não está. Eu penso que a equipa provavelmente e continuou mal. Mateus. Aquá. Apoio. Inclusive de tentar despachar a bola. Ou o habitual 4-5-1 de Oliveira Gonçalves? Acho 4-5-1, pela disposição e pela constituição que acabamos de ver, vai ser o 4-5-1, sem dúvidas. O Aquá será a unidade mais avançada, 5 unidades no meio campo, Figueiredo, Mateus, Mendonça, Diló e Andy. Envolvidas neste grupo B. A visão angolana mantém-se nesta sua primeira participação num Mundial de Futebol, os comandados de Oliveira Gonçalves. Temos João Ricardo, volta a ser o guarda-redes, depois uma defesa inalterável com Louco à direita, Delgado à esquerda, Cali e Jamba como centrais. Meio campo com uma novidade, devido ao castigo de André Macanga, avança para a equipa inicial de Oliveira Gonçalves, Milói. Jogam ainda Figueiredo, Mateus, Mendonça, Zeca Langa e Aquá. Distintas, acima das expectativas também, tem tido boas prestações, tendo... João Ricardo, ficar senhor do lance. Aquá, cabeceamento de Aquá, bem visto, remate de primeira para fora, foi Mateus, mas aqui já um lance perigoso da equipa de Oliveira Gonçalves. Aquá continua a ser o homem mais adiantado no esquema de Oliveira Gonçalves. E vê-se, nesta imagem é perceptível. Mas ganhou bem aqui. Sim, mas Mateus. Está sozinho, quer dizer, não tem o apoio de ninguém. 2 contra 4 é muito difícil. Ainda por cima escorrega Mateus, permitindo o corte de Hossein Kabe.